Esse é o DJ MS9 da Pioneer DJ, funcionando aqui com o Cerato DJ. Aliás, você pode ligar dois, né? Você sabe, nos outros vídeos a gente já falou um pouco sobre isso. Também já falamos sobre os pads. Agora a gente vai falar sobre o banco de efeitos e sobre o loop. Para você fazer um loop no modo tradicional, diria-se arcaico, você vai apertar aqui o Shift In Out. Aí sempre você vai dar aquela errada e tal, né? Então beleza, não quero dessa forma. Vamos apenas apertar o 4-bit loop. Pronto. Muito mais simples, muito mais fácil, muito mais rápido. Agora eu quero diminuir dois tempos, um tempo, meio e assim vai. Quero sair. Pronto. Simples, não é? Quero aumentar. Quero tirar do loop. Vou apertar novamente. Muito bacana. Nas ações de efeito, aqui você está vendo 6. Vamos começar com o phaser. Um, dois, um, dois, um, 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 um. Vinyl break. Se você colocar para cima, vai permanecer. Um, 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 um. Você pode juntar os efeitos, fazer o que você quiser. Reverb. Vamos colocar lá para cima, no parâmetro. Bem legal, né? Flanger. Um tempo. Um, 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 um. Meio, meio, meio. Um quarto. Backspin. Em um tempo, vamos lá. Um, um, um. E o eco em um tempo. Bem bacana. E você pode, como já disse, associar todos os efeitos que quiser. Muito bem, você deve perceber que só tem 6 botões aqui, não é? Mas é possível você inserir outros efeitos aqui. Basta você usar o utilitário de configuração do DJ MS9, aquele que foi solicitado para você instalar na hora que o Cerato não estava conversando com o mixer, é o drive da Pioneer. Então basta que você vá aqui no FX Bank, escolha os efeitos que você quer e coloque. Por exemplo, aqui no 1 está o eco, não é? Vamos colocar aqui o flanger. Pronto. Já é o flanger. Agora no 2 está backspin. Não, vamos colocar um vinyl break. Ou seja, você determina, faz a maneira que você quiser, regula intensidade, regula velocidade, regula tudo, exatamente tudo, através do software, de uma maneira que fique mais fácil para você trabalhar. Se quiser voltar ao modo normal, basta não salvar, sem problema algum. Tá bom? Agora a gente vai falar sobre os efeitos do software Cerato. Você percebe que do lado direito nós temos o software, os efeitos do Cerato, e do lado esquerdo os efeitos do próprio mixer. Se você acionar o FX1 e clicar aqui, você já percebe que não está acionando do lado esquerdo aqui. Por quê? Porque agora nós estamos falando do software Cerato. Então esse canto é que vai determinar os efeitos. Eu posso colocar aqui no 1, por exemplo, vamos colocar aqui Pan Delay. Vou acionar. Então ele vai fazer um processo para lá e para cá bem rápido, né? Vamos colocar aqui o flanger. E eu posso trabalhar com todos eles juntos.
Basta que eu acione e posso te acionar, inclusive, por aqui mesmo. Posso desligar e posso ligar por aqui, sem problema algum. Então, dessa maneira, você também pode escolher o banco de efeitos que o Cerato te oferece e mais, você pode comprar um banco de efeitos que ele também vende. Então, é isso. Efeitos do Cerato, efeitos do Mixer e assim você tem uma gama de efeitos para aprontar, para fazer o que você quiser.